يقول الله تبارك وتعالى في محكم التنزيل بسم الله الرحمن الرحيم وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Estimados irmãos, Allah subhanahu wa ta'ala estabeleceu o Jum'a, a sexta-feira, um dia especial no qual o Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam considerava como o melhor dia que foi iluminado pela luz do sol, que é a sexta-feira. E neste dia há uma hora em que qualquer servo crente que esteja a fazer dua, súplica, a pedir a Allah subhanahu wa ta'ala, naturalmente Allah subhanahu wa ta'ala atenderá a sua súplica. Neste dia, o Islã estabeleceu o sermão da sexta-feira, que é o khutbah. Khutbah, uma palavra árabe que pode significar sermão, discurso e por aí em diante. E o Islã não estabelece nada sem nenhum objetivo. O Islã procura alcançar um determinado objetivo. Obviamente, no estabelecimento do khutbah do Jum'ah, também há objetivos a alcançar. Estimados irmãos, até um chefe de Estado só se dirige à nação uma vez por ano. Mas o álimo é a única entidade que se dirige à comunidade uma vez por semana, quatro vezes por mês, a partir do khutbah de Jum'ah, a partir do mimbar, tal como o Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam fazia. Era a partir do mimbar que o Nabi alayhi salatu wassalam dirigia orientações para os muçulmanos. Os muçulmanos aprendiam sobre o seu dini, sobre o seu dunya, a partir do mimbar. Até os sahabas aprendiam o próprio Corão a partir do mimbar, na sexta-feira. Então, por esta razão, os álimos preocuparam-se muito com a questão do Jum'ah, com a questão do khutbah. E, na verdade, o khutbah tem três elementos fundamentais. Emissor, que é o próprio khatib, o próprio imam que está a dirigir o khutbah, este é o emissor. O receptor, que é o jamaat na mesquita, que é o segundo tema, o segundo aspecto é o receptor, que é o jamaat. E o terceiro aspecto importante é o tema, maudu, que é o tema do khutbah. Se estes três elementos forem empregues da melhor forma, então o khutbah atingirá o seu objetivo. Mas se negligenciarmos estes três elementos, então teremos deficiências na própria mensagem do Jum'ah. Entre estes três elementos, o primeiro elemento, que é o emissor, neste caso que é o imã, é o aspecto fundamental. Na medida em que ele percebe os objetivos do Jum'ah, o objetivo do khutbah, percebe a realidade concreta das pessoas, as suas preocupações, as suas ansiedades, as suas inquietações, na medida em que ele tem a capacidade de poder levar todas estas preocupações da comunidade e, à luz do Islã, à luz do Corão e do Sunna, procurar soluções,
aí temos, estaremos perante um khutbah eficaz que atinge os seus objetivos. Agora, se o khutbah for só para alguém levantar e cantar alguma coisa, porque é tradição, então nós estaríamos a contornar os objetivos do khutbah no Islã. Khutbah não é para nos embalar, para dormirmos. Khutbah não é para queimarmos o tempo. Khutbah não é só para nos pôr a chorar. Khutbah é uma aula. É para aprendermos. É para recordarmos. Este aqui é o objetivo do khutbah no Islã. E o Nabi alayhi salatu wassalam preocupava-se muito e estabelecer a ponte entre o Coran e o Sunna e aquilo que é a realidade concreta das pessoas. Daí que o próprio imã tem que ser inovador, tem que ser criativo. Às vezes acontecem coisas ao nosso redor, fora, e nós no Masjid estamos a falar de assuntos que não têm nada a ver com a nossa realidade. Aqui nós estamos a contornar os objetivos do khutbah. Entretanto, este não é o ponto fulcral. Os árabes depois discutiram relativamente ao idioma do khutbah. O khutbah tem que ser em que língua? Em árabe? Em português? Em inglês? Em francês? Em urdu? Em que língua? Os alimos então discutiram sobre esse assunto e na sua discussão dividiram-se em três grupos, três opiniões. O primeiro grupo acha que a língua árabe deve ser a língua oficial do khutbah, isto é, numa outra língua qualquer, então não seria khutbah. Para ser khutbah, tem que ser na língua litúrgica do Islã, neste caso que é a língua árabe, e esta é a opinião do Madhab Maliki. Os malikitas defendem esta opinião e eles explicam isso nos seus livros. A segunda opinião, estimados irmãos, diz o seguinte: não, a língua árabe não é condição para fazer khutbah. A língua árabe não é condição para fazer khutbah. O khutbah deve ser feito na língua que a própria comunidade melhor percebe. Não interessa se o imã tem capacidade de falar árabe ou não. O primeiro grupo diz que tem capacidade, não tem, alguém tem que falar na língua árabe. O segundo grupo diz que não. Não é imperativo. Língua árabe não é condição para o khutbah. Estimados irmãos, esta opinião é defendida em primeiro lugar pelo imã Abu Hanifa. Sublinhamos isto. Imã Abu Hanifa é o defensor do khutbah na língua local. Depois aí entram também alguns do madhab de Imam Shafi'i e outros do madhab de Imam Ahmad bin Hanbal. São defensores desta opinião. E isso tudo vamos encontrar nas suas respectivas obras, como Al-Majmu', tem Hashiyat al-Dasuqi, tem também Hashiyat ibn al-Abidin. São livros onde podemos encontrar estas informações. O terceiro grupo defende esta ideia: se o imã entende a língua árabe, então tem que fazer khutbah na língua árabe. Mas se o jamaat, quer dizer, o imã e o jamaat neste caso, se entendem a língua árabe, khutbah tem que ser feito em árabe. Mas se o jamaat não entende a língua árabe, então deve ser feito na língua local. Quem defende esta terceira opinião?
são os dois alunos do Imam Abu Hanifa, Muhammad ibn al-Hassan al-Shaybani e Abu Yusuf, e alguns seguidores de Imam Shafi'i e Ahmad ibn Hanbal também apoiam esta terceira opinião. Então estamos aqui perante três opiniões. Entretanto, depois destes álimos clássicos, temos os álimos modernos. Estou a falar do Sheikh Ibn Baz, na Arábia Saudita. Estou a falar do Sheikh Ibn Uthaymin. Estou a falar do Sheikh Saleh Al-Munjid. Todos eles são de opinião de que o khutbah deve ser na língua local. Porque o objetivo do khutbah é perceber a mensagem. E é por essa razão que Allah subhanahu wa ta'ala diz: وَمَا أَرْسَلْنَا مِنْ رَسُولٍ إِلَّا بِلِسَانِ قَوْمِهِ لِيُبَيِّنَ لَهُمْ. Não enviamos nenhum mensageiro sem que se comunicasse com o seu povo na língua local para poder lhes esclarecer. Por que que há esta divergência, estimados irmãos, entre estes três grupos? Por que que todos eles, sendo álimos, não concordaram numa opinião só? Porque há outras instâncias jurídicas, como é o caso de Majma'ul Fiqh al-Islami, é uma instância jurídica. Al-Lijnatu Da'ima lil-Iftá também é uma instância jurídica na Arábia Saudita e envolve lá grandes álimos. O que é que eles disseram? Disseram simplesmente porque não consta no sunnat do Nabi alayhi salatu wassalam nenhum hadith que diz que a língua árabe é uma condição para o khutbah. Simplesmente, o Nabi alayhi salatu wassalam fez o khutbah em árabe porque era a sua língua e a língua da sua comunidade. Entretanto, o Nabi alayhi salatu wassalam comunicou-se com os grandes líderes da sua época através da língua árabe, escrevia as suas cartas em árabe, mesmo sabendo que aqueles não falavam a língua árabe, mas sabia que lá havia alguém para traduzir para eles poderem perceber. Daí que surge aqui uma outra opinião que diz: bom, se o imam dar khutbah em árabe, depois traduzir o mesmo khutbah, traduzir para a língua local, também é melhor. Por quê? Porque estaríamos a juntar entre a prática do Nabi alayhi salatu wassalam e o objetivo do khutbah, que é fazer entender as pessoas. Em todos estes casos, estimados irmãos, estamos perante um assunto divergente. Qual é o procedimento do muçulmano perante assuntos divergentes? É respeitar os diferentes pontos de vista, desde o momento que não estejam desalinhadas com o propósito do Sharia. E neste caso, a questão do khutbah na língua local não está de maneira alguma desalinhada com os propósitos do Islã. Tanto que até alguns defensores do khutbah na língua local são de opinião de que, com exceção da introdução, os versículos do Corão, os hadiths, esses devem ser proferidos na língua árabe. Naturalmente, o Corão só está na língua árabe. E é isso que estamos aqui a fazer. Quando é a introdução, quando é o dua, quando é o Corão, versículo ou hadith, primeiro proferimos na língua árabe, depois traduzimos. Estamos a levantar este caso, estimados irmãos, por causa de um comportamento negativo satânico que está a acontecer. Algumas pessoas vêm para o masjid e na hora do khutbah simplesmente está o telefone, no WhatsApp, Facebook. Quando é chamado a atenção, olha, é hora do khutbah, diz que não, eu não concordo com o khutbah neste masjid, não me sinto que fiz Jumá. Então por que vieste? Quer dizer, não só viola o khutbah, como também ele perde o Jumá e insiste sair de casa, em vez de vir fazer salat. Há tantas mesquitas, estimados irmãos, por que não vai fazer o Jumu'ah na mesquita onde se sente que faz Jumu'ah?
Tá bem. Não se sente que está a fazer o Jumá porque não concorda que o khutbah tem que ser em português. Apresenta provas. Não, não apresenta provas, não dá a cara, só murmúrios. Afinal, o que é que o Shaitan faz? E o Corão descreve essa prática. Disse-me, enxerri luasuasil khannas, amparo-me no Senhor dos humanos, no soberano dos humanos, Claudio Rabbin Nas, Malikin Nas, Ilahin Nas, no Deus dos humanos, me enxerri luasuasil khannas, contra o sussurro do maligno. O Shaitan não dá cara, sussurra. E nós não temos provas, não temos bases, e ainda queremos discutir e não damos a cara. E nem sequer respeitamos a outra opinião. Eu posso ter o meu ponto de vista, mas também respeito o outro ponto de vista. Agora, a lógica das nossas divergências aqui não tem nada a ver com provas, não tem nada a ver com conhecimento, tem a ver com as pessoas. Esta pessoa vai com a minha cara? Concordo. Esta pessoa não vou com a cara dela? Não concordo. Não interessa se está na verdade ou na falsidade. Isto é um indicativo perigoso. Sentarmos atrás, perturbarmos aqueles que querem fazer salat, porque nós não concordamos com o khutbah e insistimos em fazer o salat numa mesquita onde nós não concordamos. Afinal, o que é que estamos a fazer, estimados irmãos? O que é que está a acontecer com a comunidade muçulmana? O que é que está a acontecer? Estimados irmãos, precisava voltar a esclarecer este ponto. Não são invenções que estamos a tirar das nossas cabeças. Mas também não podemos desempenhar esse papel do maligno. Andarmos a perturbar as pessoas. Cada um está livre, ninguém foi... Não saiu aqui alguém com arma para ir forçar alguém a fazer Jumu'ah. Agora, perturbar aqueles que estão a fazer Jumu'ah não é correto. Não é procedimento de um crente. Nunca negamos. Tem dúvida? Marca um dia. Vamos conversar. Vamos apreciar as provas. Porque todos nós queremos aprender. Queremos aprender. E as pessoas que voltam para os livros de fiqh, entendam o que é que os álimos disseram. O mais agravante é que condena-se uma determinada mesquita como o Masjid de Muhammad, quando neste momento há mesquitas também que fazem o khutbah na língua local e ninguém mexe. Então o problema não está no khutbah, o problema está na pessoa que está a fazer o khutbah. Não estamos preocupados com pessoas, estamos preocupados com a verdade só. Era isto que nós queríamos recordar e rogamos a Allah subhanahu wa ta'ala que abra as nossas mentes para entendermos cada vez mais o alcance da nossa religião, para que entendamos o objetivo da nossa religião, para que criemos mais união entre nós. Allahumma inna nas'aluka wa anta khayru mas'ul أن تنصر الإسلام وتعز المسلمين اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر جيوش الموحدين في كل مكان يا رب العالمين وارض اللهم عن الأربعة الخلفاء الراشدين الحنفاء أبي بكر وعمر وعثمان وعلي عليهم سحائب رضوان الله وعلى سائر الصحابة أجمعين عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله وأقم الصلاة